Flamengo line-up equipe dúvidas e Peculato contra o Nublense. Flamengo realizou o último treinamento antes do confronto contra o Nublense na tarde de terça-feira, no Achipato Stadium em Concepción, Chile. Na atividade, a Arrascaeta iniciou o aquecimento separado do grupo, que mostra que o uruguaio ainda se recupera de desconforto antes da partida contra Corinthians no domingo. Há uma boa chance de Arrascaeta iniciar a partida contra o Nublense no banco de reserva. Dúvidas em Flamengo. Além da camisa 14, Léo Pereira também se recupera de um desconforto na coxa esquerda posterior e não deve começar entre os 11 detentores. No início da atividade de terça-feira, Arrascaeta teve um momento de conversa com Atanuri Márcio, chefe do departamento médico, e Sampaoli. O treinador sabe a importância do Uruguai para a equipe Flamengo, no entanto, entende que qualquer desgaste ou golpe pode tirar Arrascaeta dos próximos jogos, especialmente decisão contra o Fluminense na próxima semana. Provável linha de Flamengo. Provável linha de Nublense: Pérez, Cerezo, Zalazar, Caroca, Campuzano, Leiva, Reis e Henriques, Sister, Rubio, Vilches, Texician, Jaime Garcia.